Repita comigo. Mi, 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 mi. Mi, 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 mi. Mi, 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 mi. Você está pronto? Pronto? Mas o que eu vou cantar? Ah, quando chegar a hora, você vai saber. A música do amor vem aqui de dentro. Por que você está obcecado pelos meus órgãos internos? É agora, plantão. Mas eu não me sinto pronto. Não, são apenas borboletas no seu estômago. Não, é que eu estou nervoso e eu não sei o que insetos voadores têm a ver com isso. Ah, entre lá e cante seu home unicelular. Ai, o amor. Ai. Karen! Plankton! Não estou vendo presente nenhum! Claro que eu trouxe, querido! Está bem aqui no meu rim! No meu coração! Oh, minha Karen! Oh, linda Karen! Oh, computador, esposa Karen! Pare de armazenar! Escute a canção! Oh, minha Karen, oh, linda Karen, oh, computador, esposa Karen, nada se iguala. Ahá! A sua linda configuração. Oh, minha Karen, oh, linda Karen, oh, computador, esposa Karen, Eu tava cego. Seu raio catódico me cegou de tudo. Mas você sabe que eu te fiz. Eu te construí no no formato de um cubo. Oh, minha Karen, oh, linda Karen, você não faz ideia do quanto eu amo seus tubos. Karen, você gostou mesmo? Eu adorei, mas não tanto quanto te amo, Plankton. Eu... te amo também. Então, agora eu posso ganhar o meu presente? É claro, meu pequeno senhor feudal. Carregando a fórmula secreta do hambúrguer de siri. São um casal tão lindo. A fórmula secreta do hambúrguer de siri! Isso mesmo, seu acessório poroso de cozinha! Ao me ajudar a agradar a minha esposa computador, você condenou um siri cascudo! Oh, não! Tenho que detê-los antes que seja tarde! 45% carregado! Control Alt Del! 55% carregado! Como se desliga isso? Tire essas mãos da minha esposa! 75% carregado! A tomada! Aham, você perdeu, Plankton. Isso não! Você desligou a cafeteira, Bob Esponja. Estou demitido. Carregando a fórmula secreta do hambúrguer de siri. Aí vem ela, opa! Oh, Plankton, você me deixou tão feliz. Isso é fantástico. Cadê a fórmula? Estou chorando. O que está acontecendo? Karen, o que houve? Você está com vazamento? Não, estou tão feliz que estou chorando lágrimas de alegria. Mas está entrando em curto-circuito. Carregando. Oh, fórmula secreta do hambúrguer de siri. Carregada. Sim! Não! Erro. Não! Sim! Estou salvo! A sua esposa explodiu! Feliz aniversário de casamento!